A world where mortals live, die, and are reborn through the turning of the wheel. The cycle of reincarnation watched over by the gods, and made possible through pillars of a mystical substance known as Audra. 5 years ago, you traveled from your home to the Deerwood. A nation that had waged war against the incarnated god of light, Aethys. Tá bom o áudio, resulting gente. In his destruction. The country suffered from a plague of hollowborn, infants born without souls, that many believed was punishment for killing a god. In an ancient, secluded ruin, you witnessed a secret ritual that inadvertently transformed you into a watcher. One who can see and speak with souls. The ritual also gave you horrible visions, waking nightmares of a past life that threatened your sanity. To put them to rest, you pursued the man who had led the ritual, a seemingly immortal agent of the gods, known as Theos Ix Arcanon. With divine assistance, you confronted and defeated Theos, ending your visions and resolving the Hollowborn crisis. In so doing, you also learned the great secret that Theos had protected. That the ancient empire of Angwith had transformed themselves into gods. Your visions finally put to rest, you retired to the castle of Cadnua, built atop a massive statue of pure Audra, where you ruled in relative peace and prosperity. Você quer que eu clique alguma coisa? Se quiser que eu clique, me avise, viu? Tipo, faz assim. Ah, tá. Agora vamos criar um. Made a nice story. You fixing up that. É uma Cri! Lifting the curse. Must have told it 100 times. É uma Cri do Critical Role que faz uma Cri do Overwatch. But something got to gnaw at me. Não é? I'm thinking the spirits there weren't really at rest. But maybe the gods weren't finished with us. I used to dream that when my God came back, he would forgive us. That's the trouble with dreams. Sooner or later. Nada a ver, velho. A voz do cara é... Mano, no começo, me faz não, Macri. O Macri, do, ele é um, ele é o mestre daquele Critical Role lá, mano. Como não? Possível. Parece, não parece. É. Ah, cercou. Follow your memories. You have been here before. Ah, é nóis. Vamos lá. Posso correr? You have seen past the shroud. You are a watcher now, and a watcher you will stay. A watcher sees souls, knows their pasts, and the souls see them back. A dubious honor. Inheriting a fortress both broken and cursed. What is a god? Hmm? A higher power? A rewarder of good deeds and punisher of the wicked? Matt Mercer, isso. É ele? Você sabe se é ele que fez essa voz no começo? Achem pra mim! Gods aren't real, but something else entirely. Something created by people. É só ir no IMDB dele que deve aparecer.
Que eu acho que ele tem IMDb. And did you ever consider that these were things you were never meant to understand? That their comprehension is beyond you? Let the world see. Let them decide what to do. Cheguei. The wheel has turned again, Watcher. Come. É ele. Ahá! Tá vendo, Cube? É ele, uma Cree, porra. Aquele comecinho já não tem como. Você já mata que é ele. É, mas você mata que ele, quando ele abre, é ele. Você faz assim, uma Cree. Não tem como. A voz dele é muito... É tipo... Esse, é... Eu conheço você. Ah, lá. Eu não sabia. Eu não sabia que era o mesmo. Ah, ele é muito da hora. Ele é muito da hora. Não tem como. Você já vai... Você vai ver ele falando assim... Whether it's high noon. Tá, eu tô na dúvida. Eu quero fazer uma coisa escrota. Eu quero fazer uma coisa diferente que... Random. Vamos ver. Sei lá o que eu vou fazer. Que rogue? Não, vou fazer rogue. An aged dwarf shares this strange floating platform with you. His face is creased by so many wrinkles that his features lie buried amid shadowy pockets of skin. Still, the dwarf's well-practiced habits have left telltale tracks of a welcoming rictus across his face. You can see his smile coming before it blooms, reshaping the dwarf's face from a hanging sack of flesh into something resembling an oddly carved merry gourd. Replete with unhealthy bumps and discolored splotches. Okay. E aí, você pode falar comigo, não? The creases of the dwarf's face não. Tighten into a smile as he gives you a courteous nod. Sit. Please. Nice. Eu sou tunado, se quiser. Thank you for joining us, Watcher of Cadnua. The gaunt woman seated at the table is clad in time-worn black armor that seems too massive for her to move in. A pale, slender neck rises from the gorget, topped by a hollow face. The milky skin stretched across it is delicate and translucent. Ah, é que eu não lembro. Like parchment that has been scraped clean too many times. Ah, é que eu não lembro muito do. Eu lembro do cara que ele falou lá, o Taos lá. She is preoccupied with the arrangement of cards on the table between you. With each movement, her armor squeaks and groans as though bearing an incredible weight. She places a final card, gives a nod of satisfaction, and raises her eyes to meet yours. Your brush with the divine has drained you of your powers, fractured your memories. Look upon these cards. They represent the courses of your life. You alone know best how they flowed. Arrange them to fit what you remember. Ooh. Eu vou poder... Jurou a Hilea que tu retornou as almas perdidas que o bosque de Jir fez. Matou o Redrick duas vezes. A escadinha finalizou os dinheiros e destruiu a máquina de colônia de herança. Foi a favor da animancia. Não me lembro o que é isso. Assim chama a limpação da alma. Um campo controverso. Devolveu sem o olho a Abdon com as memórias modificadas. Ficou com a bebê. Não. Jurou a Berat que retornaria as almas perdidas ao Leme e o fez, tá? Acho que eu lembro. A maioria das outras escolhas eram sensatas e equilibradas. Cheias de ação de personalidade em vez de misericórdia e emoção. Eu diria que é mais ou menos isso. Além de fortalecer Bosque Gir com as almas perdidas e o fez. Todas as outras escolhas foram coisas que beneficiariam você e penalizariam seus inimigos. Também fiz um pouco disso. Destruir... Não. Matou o Redrick duas vezes. Apoiou os não, este não. Diria que não foi muito isso que eu fiz. Deu tudo ruim.
Todos os deuses que enviaram almas para lugares aleatórios. Todos os companheiros morreram. Tá, eu diria que... eu tô entre esses dois aqui. Que eu... porque eu lembro que eu retornei... fortalecido. Eu diria que é esse. Não tenho save mais, não? Não. Será que este salva? Não, tem que baixar... não. Does everything appear to be in order? É, vai, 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 isso. Good. Welcome to the beyond. I am Bera. One half, anyway. She points a finger in the direction of the dwarf who led you here. Though the movement is slight, her gauntlet squeaks like a rusty hinge. The dwarf's rictus returns as he nods in the woman's direction. Tell me, do you remember when we last met? Tá, eu tenho que entrar no personagem. Eu não me lembro. Não me lembro. A última vez... beyond the court of penitence and pledged yourself to me. Eu li mais das tretas do que... you could have broken your pledge when you defeated Theos at Sun and Shadow. You did not. Admirable. Logo antes do último boss? Cara, eu lembro muito... eu lembro mais das tretas do que das... devia ter jogado. Devia ter jogado semana passada isso. O primeiro, parece que her fingertips slowly drag away from the card, faintly creaking as they retreat across the table. You had need of the gods once before. Now it seems we have need of you. Nice. The being that occupied Odnua's statue beneath your castle was the dead god, Aeothus. Of this we are certain. What we do not know is what his intentions are. Deus do Renascimento, Redenção, Alvorecer, Primavera e Luz. Tradicionalmente descrito como um homem segurando uma vela e usando uma coroa de prata. Acreditado ter possuído o corpo de um fazendeiro reatseriano chamado Weidwen durante a Guerra do Santo, então destruído junto com Weidwen no fim da guerra. Ele recentemente reformou a própria essência na estátua de Maros Noa, abaixo de Caed Noa. No processo de retirar-se dos caminhos intermináveis, ele destruiu o castelo e deixou o observante de Caed Noa na... é difícil jogar um jogo em inglês e depois outro em português, mas... so Aeothus stole a large fragment of your soul. You were strong enough to survive the onslaught and enter the in-between. You and he are still connected. He has chosen a body made of living Atra, perfused with the power of thousands of souls, including yours. It should be little difficulty for an experienced watcher to find him. Eu morri, porque você não cuida disso você mesma? Eu não vou chegar perto daquela coisa de novo. Por que você não cuida disso? Form in Aeora is fraught with peril. Most mortal minds and bodies are incapable of containing divine power. It can lead to problems, as Aeothus learned not long ago. Her armored hand gingerly places a card sideways on the table. It features a man with a burst of light instead of a head. Bem, eu gostaria de achá-lo tanto quanto você. Ele destruiu meu castelo e matou, sabe-se lá, quantas pessoas ao redor. Eu já não tenho mais paciência para lidar com deuses, com a chave Plumbi, com todos vocês. Por que deveria me importar com tudo isso? Tá. Matou meu castelo, eu quero tretar. 322, seu filho da Kinga. Their souls remain in Aeothus still. You have the power to save them. Serve me and I will return you to your body. Or don't, and return to the wheel. Before you return to Aeora as my herald, you must remember who you were, the last whisper of life in death. For a moment, the sockets of her eyes darken, leaving the pits of a death's head gaping. When you can picture your own face, the beyond will lead you back to your own kind. To the world of mortals. Ok, então vamos fazer o personagem. Gato tipo eu sem pular. Eu quero fazer uma mulher de... pera, eu vou fazer uma menininha. Ficar o jogo todo de capacete. Ué! Know that I do not give you this title lightly.
When the time comes, you will have the power to reveal the souls that cling to you. To open the gate leão. In between to the waking world. Meu leão é meio grande. Find Aethys. Learn his plans. Para de se mexer. When I have cause to talk to you, I will summon you. Okay. With a quick gesture of her hand, you feel a sharp pain in what would be your chest. The pain continues, intruding deeper into your soul. Looking down, you see a small lump of darkness roiling within you. The darkness lingers there, but the pain abates and fades entirely within the span of a few seconds. A chime. Do not fear, Harold. It will not harm you unless you choose to cross me. I trust it will not come to that. Her gauntleted hand gestures to the dwarf, hovering nearby. Jogo de tarô. The dwarf nods, contorts his face with his odd smile, and gestures to a new door. Bora, Leão. Bora, Leãozinho. Gosto tanto de você, Leãozinho. Olha pra cima. Leão. Ô, Guijuju. Ai, Guijuju. Bora, Leãozinho. Mas fácil clicar aqui, né? É só pra PC? Eu não sei, eu acho que deve ter pra PlayStation. Então. Cara, esse leão é meu, tá? Encostou, falei. Ah, meu leão tem cara de baguá um pouco. Tá, o animal podia ter feito um pouco melhor, tipo. The return to your body feels like waking after a fitful drunken sleep. The rocking of the ship sends pain jolting through your limbs. Fica muito bom, é. Crashing waves hammer inside your skull. Adair watches over your body with a glazed look, taking long, even tokes from his pipe. At the first movement of your chest, he starts. His gasp, mid-puff, sends him coughing and straining for breath. No, there's no way. You're awake. What are you doing awake? How are you feeling? Requerimento não atingido, tá. Como eu tô me sentindo? Tá doendo. Tá doendo. That might have been me. I've been slapping you a little harder each day, trying to wake you. Que é isso, mano? Tá dando tapa na minha cara? Eu não sou sua puta não, viu? Adair stares with disbelief at what would likely be his slapping hand, examining both sides. He shrugs. Well, you owe me. Ah, sei que me bateu e eu que tô devendo. Cast a pall over your recovery. Beleza. But I'm afraid I have some bad news for you. The voice echoes from inside the bust. The remains of the steward of Cad Nua. Cad Nua has been destroyed. Aethys possessed the statue of Maros Nua and rose from the ground, consuming the souls of all nearby. It is only by the exceptional strength of your soul that you survived. And even then, just barely. Mensagem que vim instalar na internet e na internet 2. Adoro a série de jogo. Ah, o Leon tem background também. Ele sofria maus tratos dos círculos. The further Aethys withdrew, bem possível, the weaker you became. We charted this ship and followed him to the Deadfire Archipelago. I know not how, but it seems he has retained a piece of your soul. And proximity to it has brought you back. Eu sei. How could you know all that? You've been faking on us. He pokes at your shoulder with one finger. Ah, fica quieto, mano. Eu sei das coisas que não sabe. Misfortune's brewing topside, we... Magrans fires the captain stirs. An older man with ale-sour breath. Nossa, que negócio nojento. Rubs his bloodshot eyes and stares at you. Engrim, the smell of drink on your breath could wake the very dead. Now what's this about? Pirates.
They're demanding parley with you, Captain. I know this is asking a lot, but you better arm yourself and get on deck. Should be some gear in there. He indicates a nearby wardrobe. Tá. All right. Now ah, posso clicar no baúzinho pra pegar tudo, né? Mas já tô equipado? Não, pera aí, velho. Isso aqui é o quê? Valor de armadura 3. Valor de armadura 7. Não, pera aí, vamos equipar isso aqui. Pô, a minha roupinha era mais da hora, hein? Arco de caça. Ah, esse aqui que eu quero, que bate mais rápido. The pirates of Deadfire are notorious. I suggest you deal with them quickly. Okay, watch them. Boa. Aqui jogar só de ver cada um jogar. É, mas é assim. É tio mestre narrando. Então, mas é bom o jogo. Eu tô falando. Tu faz o Halion. Sim, no WoW também. É, ele tem. Não é só o Halion que ele faz. Eu acho que, se não me engano, ele faz três personagens. O Halion, que é o da Dungeon, o da Raid. E eu sei que ele faz dois em Dungeon também. Tem dois bichos de Dungeon que ele faz. Mas é do acho que um é do Kata. Não. Mas ele fez. Ele já fez mais de um. A little sloop lost and alone in the storm. Lost and alone. Um capitão mal-humorado de aparência brutal está de pé diante da distribuição dele. Ele franze as sobrancelhas enquanto lhe avalia, com os cabelos chicoteando sobre as orelhas. I'll be taking your ship now, if you don't mind. And especially if you do. Eu tenho um leão. Well, at least he asked. I am a gentleman of fortune. O capitão encolhe os ombros na chuva antes de encarar você com um sorriso lento e assassino. Give her up easy, and I'll see you get a swift death. It'll be bloody and agonizing, sure. Deve ser bom ser pago para falar tanto. Eu não tenho nenhuma desavença com você porque ele quer more of you. A tempestade está bem barulhenta. Você disse que está se rendendo? Que está... eu sou malandro, eu tenho que falar os cinco. A tempestade está bem barulhenta. Você disse que está se rendendo? Que estranho. Eu vou montar seu crânio na minha cabine, não. Cara, eu vou meter um desse aqui. Then he's going to wear his breeches on his head and dance for us. Did I hear that right? Deixa eu ver isso aqui, né? Chegar uma reputação com em uma disposição. Disposição representa como as pessoas enxergam a sua personalidade. Ah, tá. Ah, isso eu já vi, né? Já. Então ele vai usar suas calças na cabeça e eu vestirei. Oi, but the breeches are gonna be stitched from your skin. Respondão. You got a smart mouth on ya. Careful. That'll get you killed faster than any blade. Isso aí para mostrar seus dentes tortos. Listen up, mates. Ele estala o pescoço enquanto se dirige à tripulação dele. I'm off to spear me a bigger fish. One with sharper teeth, lot. Eu não vi qual pausa. I'm trusting you, lot. Not to cock this up. Don't damage the sloop when you take it. Play with the crew if you'd like, but don't bring me any prisoners. None that are alive. You heard, Benwith. Pera. Eu tenho que ver qual pausa. O F, o que pausar é barra de espaço. Ok. Vamos lá, por partes. Vamos por partes. Cadê meu personagem? O que a gente tem aqui? Tá pegando meu leão? Não, quando eu ataco... Esse é o leão, né? Isso. Cara, faz o seguinte. Pega esse Joe aqui que parece que ele vai... Tem ele lá em cima também.
Pega esse jogo aqui. Ok. Ataque esse aqui. Você tá atacando, né? Tá, tá certo. Eu. Cara. Chega aqui assim, ó. Isso, olha pra cá. Introdução ao combate. Vamos me lembrar, porque senão eu faço bosta. Hoje tem coisa nova. Só assiste que você é pra atacar um minuto. Tá. Até aí, tudo bem. É só isso? Bela introdução, hein? Só isso? Ok, perfeito. Agora a gente vai dar aspecto do Arauto da Morte. Use seus poderes de observante para olhar através dos olhos do seu alvo direto para o seu. Temporariamente amedrontando. Segundo vento. Geralmente o usuário pode redobrar seus esforços e invocar uma onda de vida e permanecer mais tempo na batalha. Não. Qual que eu diminui a velocidade? Vamos deixar assim meio lento. Isso. Toma na cara. Leão. Vai, caralho. Mata! Play, play. Cadê? Volta ao normal. Isso. Mata esses negros. E tio? Por favor, aqui o Matchmaker. Pera. Deixa eu achar bem. Muito bom. Eu tô acompanhando uma stream que o cara recebeu o jogo antes de. Ah, sim. É. Eu acho que o Cocarnage, né? Você tá falando. Você derrotou os piratas, mas os problemas ainda não terminaram. A tempestade aumenta, açoitando seu navio e empurrando perigosamente para perto de uma costa rochosa. A tripulação do desafiante se apressa para reduzir a velocidade e fechar as escotilhas. Eles trabalham rápido, mas o navio continua a balançar. Nessa hora, um caixote solto escorrega na sua direção. Eu não sou assim. Ganhando velocidade no convés encharcado. Ele não acerta você, mas errou o Chitupec. Um de seus ajudantes. Ah, é esse baloca aqui. Desaviante é nosso navio, né? Isso. Balança. Chitupec se lança para o lado. Ele agarra o parapeito, mas os dedos dele estão escorregando. Ele grita por ajuda. Ah! Enquanto isso, o caixote fugitivo cambaleia na borda do convés, pronto para se lançar ao mar. Você reconhece o símbolo na frente e percebe que ele provavelmente contém o que restou de Caia de Noa. Sua fortaleza. A gente quer salvar o cara ou o caixote? Porque a gente é um mercenário, tá ligado? Não, vamos salvar a caixa. Desculpa, eu não te conheço direito. Você agarra o caixote logo quando ele está prestes a cair no mar revolto. É pesado, mas você consegue puxá-lo para longe da borda. Assim que ele cai ruidosamente no convés, você ouve um grito se distanciando e um respingo barulhento. É, lamento. Ó, esse sou eu pegando o caixote aqui, ó. Chitupec se foi, não é sinal dele nas ondas. Valeu. Enquanto isso, a tempestade quase a envia para a costa. O brilho de um raio revela um litoral perigoso e ela está se movendo à distância. O sentinela mal tem tempo de gritar um aviso antes do desaviante encalhar. O impacto joga você do convés e para dentro de uma mistura de ondas, corpos e detritos estilhaçados. Você se esforça para se dirigir até a praia à sua frente, mesmo com a ressaca te empurrando em direção ao mar aberto. Você chuta e rema com toda a sua força, até que finalmente você sente areia entre seus dedos. Arrastando-se até a praia, você desmaia. Ok? Beleza. Mano. Toda a minha cidade. Eu tinha puta cidade. Toda a minha cidade caiu num caixinho. Tudo que tá lá. E um nego que eu não conheço. Eu acabei de acordar. Eu não conheço o nego. Eu vou salvar o nego. Tipo, beleza. É uma pessoa. Ah, mas desculpa. O caixote pra mim é meio importante. É, ela tá vendo? O caixote. É uma puta nome de bosta. Então, nome bosta. Castolo, muito obrigado pelo follow. Sinta-se à vontade de qualquer coisa. Se ia perguntar, velho. Fica em casa aí. Cara, você não conhece ninguém chamado Chitupec, nem no WoW, nem no Ho. Nenhum lugar fala assim, nome do meu personagem, Chitupec, hein? Nova missão, encalhado. Procure meios de consertar o seu navio. Cara, eu preciso lembrar como é que. Eu tô muito acostumado com o Divinity, eu tô meio. You
been getting a lot of sleep so far on this trip. I'd have woke you, but you look so peaceful with your face in the sand. Éder corre os dedos pelo cabelo e remove uma alga que estava presa. Ele examina de perto e então joga na areia. If you're worried about the ship, you can stop worrying. It's wrecked right over there. Ele aponta para o desafiante, apesar de ser bem difícil não perceber do seu ponto de vista, porque é um navio, né? So far, it's just you and me and the chair lady over there. Éder aponta. Achei que era Éder. Éder aponta com a cabeça na direção de algo mais à frente na praia. It's a relief to see you awake, my lady. I worried you were in for another long sleep. I hate boat. Não, onde a gente tá? Don't know, but it's real pretty. Difficult to say for certain. The dead fire is spotted with islands, some quite small. The good news is that if the storm hasn't spun us round entirely, I'd say we're in charted waters. I believe the Valian Trading Company operates in the region. Hence that little visit from that wretched pirate captain. Podemos arrumar navio? It is your decision. O que a gente vai fazer agora? Aethus still holds a piece of your soul. He was moving inland last I saw of him. I rather think he will have been hard to miss. Let's see about the other survivors. And somehow we gotta get the ship repaired. I don't want to be paddling out of here on a salvage raft. For now, I'd say your best bet is to find some sign of civilization. If nothing else, we may be able to hire on a shipwright. My lady, if it is not too taxing, could you explain how it came to pass that you were returned? O que aconteceu para você retornar a nós? Minha alma passou pelo além e Berat me deu uma escolha: caçar outros ou morrer. Berat me encarregou de servir sagrado, devo caçar outros em nome de outros deuses. Parece que os deuses são estúpidos demais para saber o que ela está fazendo e me trouxeram de volta para descobrir isso. Não, mas sim. Estreite os olhos dramaticamente enquanto olhou. Eu retornei como a hora a Arauta de Berat. Estou em uma missão especial para encontrar outros e descobrir quais são os planos dele. Não, eu vou xingar os negros. Parece que os deuses são estúpidos demais para saber o que ele está fazendo. Pode ser que eles apenas não são dumb enough to get an Aethys's way up here. A perilous endeavor indeed. Castle or no castle, you are still my lady. And I will aid you to the best. Well, I suppose we better get a move on. É o Jota. É isso que eu queria saber. O Jota. Ok. Bora. Escolha uma única classe ou multiclasse para esse companheiro. Eu quero que você seja lutador. Beleza. Ah, não é esse aqui que eu acho que pega tudo? Ah. É, tá certo. Sete armadura. Ah, tá. Ok. My folks said I'd never. Of course. O leãozinho. Of course. Help! Somebody! Blanca! Aqui, tem alguém ali. Muito pior depois de uma atracagem inesperada. O casco apresenta muitas rachaduras ao longo da quilha. Ao longo da quilha, tá. Enquanto as velas esfarrapadas evidenciam que houve uma batalha com os piratas. Durr. O convés desafiante está fora de alcance daqui. O navio grunhe como uma baleia encalhada e cada vez que as ondas batem, mas não parece estar se afastando. Talvez você consiga escalar até em cima. Corda e gancho. Eu não tenho uma corda e um gancho. Tá, vou subir. Suba pelo casco usando suas mãos. Sucesso! Nice. Tá, eu que subi, não você, Leão. Watcher. Is that you? E aí, cara, você morreu tranquilo aí? It is strange. I see nothing. A gray nothing.
What happened? Ah, tá bem, I remember tá. The ship listing under our aquilo feet. Não, sim, aquilo, Barbara. Something struck me. Quando eu lembro do navio, você supera alguma coisa. Você foi morto por um caixote. Não foi a mais nobre das mortes, mas pelo menos foi rápido, não? Me perdoe, não consegui te salvar. Eu não consegui. Eu queria, mas você estava na lista de prioridades, estava em segundo. I thought the end would be different. You were a watcher. You would have been our captain. Tell me, where am I to go? Você está convidado a me acompanhar até conseguir descobrir isso, mas então. Tá, você está convidado a me acompanhar até descobrir isso. Thank you, Watcher. I will stay with you a time. Until my path. Still seeing ghosts, huh? I suppose you're stuck with that. You're looking better, Casita. Casita? That, or I'm worse off than I thought. It's my leg, Matico. It hurts even worse than it looks. A perna de Rena está com um machucado do tamanho do queixo dela. Tem um queixo grande, então. E a inflamação ao redor do joelho sugere uma fratura horrível. Chegou a ver mais alguém? Construa uma tala a partir de detritos. Eu vou fazer o melhor possível para cuidar de você, mas você vai querer deixar essa perna descansar o máximo possível. Cara. Espera um pouco, eu te carrego até lá embaixo. Cara, eu tenho 15 de força, eu sou uma nega muito treta. Mas não, eu vou fazer... Eu vou fazer uma tala a partir de... I wasn't planning on going for a run, Casita. Cala a boca. It still hurts, but I can manage from here. Agrasima, have you found any of the others yet? Nope. I'll start a fire. If any of the others are out there, hopefully they'll see it and turn up. Beleza, nice. É, o leão, ele vai, tipo, ele tá mó tranquilo, tá ligado? Dá pra rodar a câmera? Dá pra rodar a câmera, não? Porque o botão direito não é, botão esquerdo, botão direito eu rodo onde eu quero ficar, ó. Sendo que é pra fazer o contrário. Isso, eu fico atrás, né? Aqui não é, não dá pra entrar? Minha Alpha Rogue tem 18 de força? Ah, mano, a nega é treta. Cada um cuzão escolheu o loot em vez do cara. Óbvio que eu vou escolher o loot. Deixa eu ver os controles direitinho, porque eu acho que eu não tô... Jogo, descansar. Alternar aí, alternar. O backspace deixou tudo? Não. Mouse zero. Câmera. Não, não é isso que eu quero. Baixo pra cima, mouse 2. Clica pra mais um controle. Botão direito pra... Não. Não roda a câmera, né? É, acho que não roda, não. Tá, vamos descer. Go! Tá, mas eu quero mexer a menininha. Nós. O que é isso aqui? Esponja. Selecione no estoque do grupo para ver seus ingredientes. Precisa apertar. Um crédito. Selecionando um personagem. Para acionar a equipe inteira, pressione o backspace. Eu vou tirar esse backspace. E aí? Ah, bom. Que susto. Posso mexer nisso aqui? Como você já escolheu com vezes antes, você tem certeza que consegue escalar... Ah, tá. Só pra subir. Tá, foda-se. Não há um som.
Tá, vamos trocar isso aqui pra gente deixar igual o Divinity, que eu tô acostumado com o Divinity. Resultado dos ataques em combate. O jogo tem 4 defesas contra ataques. Desvio, fortitude, reflexo, vantagem. Ok. A defesa selecionada, tá. Se a precisão for menor que a defesa, rola de ataque sofre penalização. Se a precisão for maior, ganha ataque. Tá. Mais de 100 crítico, tá, tudo bem. Um erro não tem efeito nenhum, acerto tem efeito do padrão de ataque, tá, tudo bem. Ó. O que que temos aqui? Uma adaga. O que que você tem? 7 a 24, 12 a... Não. 15 a 20. Isso não é melhor que o meu, não, né? 15 a 22. 15 a 20. Não, não é. 5 de armadura. Tempo de restauração 20. Cabeça. Ok. E aí, tio? Hey, fancy seeing you here. A voz do espírito se deforma e muda. Mudo como se estivesse bem distante. E muda, muda. Ah. Ainda assim, ele encara você com um grande sorriso. I can't see much of anything really, apart from you. Just endless gray. What happened? Que cuidado do javali, mano. Aqui é a lei da floresta, eu tô com a porra de um... Ah, o leão fica deitando, olha que guidinho. O que aconteceu? O navio encalhou durante a tempestade e você morreu. Estou com medo de você não sobreviver. Show, vai em direção à luz. Não, o navio encalhou durante a tempestade e você morreu. That's strange. You'd think a man would recall a storm. It's like someone cut away a part of my memory. There's just this big black hole. It's weird. I thought death would be different. Big light and so on. But I don't see anything at all. Pirate me carregou de guiar as almas para a próxima vida, então acho que seria responsável por você agora. Oh. Suppose that sounds nice enough. I'll follow you then, shall I? Chega aí, truta! Já mexi aqui já. E aí, tio? Hope the rest of those sodden bastards made it. What can I do? At once. I'm here. E aí, tio? Fez a fogueira? There must be other survivors out there. 13 ainda, o dele é melhor. Estalinho. Bora. Foi. Ah, achei um jogo. Opa. Temos um bagulho ali. Não, chega todo mundo perto, vai, gente. Vocês são mais espertos que isso, tá? Caverna, a gente já vai entrar. Espera a gente acabar aqui. Habilidades. Cada personagem tem sua própria habilidade. Tá, já vi. Uma fonte única, cada classe tem a sua. Diferente de Bárbaro e Lutador, Druidas e Sacerdotes de Magos não tem um conjunto comum de recursos. É o nível lá, né? Tá. Bardos, dobra-almas e monges começam com a fração do total do conjunto de recursos. Deve aumentá-la com o passar do tempo em cada batalha. Cada classe ganha recursos de forma diferente. Diferentemente de todas as outras classes, podem continuar. Ok. Leão! Você deu 7 de dano? Ops, não dei loot no porco. Leão meio bosta com o Leão, né? Pra mandos ir pra luz e deixar esse foder. Ah, que? Mas calma, deixa os negros aqui, mano. Os negros são... Mano, eu peguei a caixa, velho. O resto que se foda. Tipo, eu posso... Spy! Here,
My flame burns yet. Is that you? E aí? É, o Diogo parece estar em boas condições, apesar que sua jaqueta encerada está completamente encharcada. Ele o avalia com olhos sonolentos, cheios de surpresa. You woke just in time for the fun. Fighting off motherless raiders one moment, flung into the freezing depths of Andra's bosom the next. O Ediogre contrai à medida que ele sorri, um sorriso notável devido à extraordinária ausência de dentes. Aye. Magran learns us poor bastards that a little excitement's good for the heart. O último Magranita que viajou comigo quase ficou louco por causa dos desafios da deusa dele. Nem mesmo os deuses podem me quebrar. But when Magran hears it, Captain, oh, she knows you're filled with a fire. Can we go back on the ship now? Tia. Menina, o barco tá todo fodido. Vela balança sobre os calcanhares e observa vocês dois. Você ainda tá bêbado, não é? Vela, não deixe Ingrid ser uma má influência enquanto estiver fora. Você não deveria estar ajudando? Worth spying on, just in case someone weren't cast from the deck onto the strand. Eu já... That's unkind. You're the one decided to pluck this weein from the wilds of Eir Glanfith. Blame that stone steward of yours for bringing the furry maid along. Uncle Engram, you promised me ale. Oh, não pode passar he cerveja pra mim. Sweetie. Uncle Engram's thirsty too. Ele deu uma leve pancada no peito, próximo ao coração, batendo em alguma coisa de metal por baixo da jaqueta do sacerdote. Ok. Mano, não vai passar cerveja pro bicho, pra criança, né? Pelo amor de Deus. Tá, vamos pra caverna. Vamos pra caverna. Volta. Vamos pra caverna. É, a gente vai pra caverna pra depois... Ué, e aqui? Ah, deve ser o outro lugar da caverna. A caverna deve ir lá. Tipo, é, a animação do leão poderia ser melhor, assim, vou ser bem sincero, mas o jogo é óbvio. Mas esse game é estilo Divinity original. É, esse leão é da sua... É, sim, eu sou um caçador e tenho um leão. Esse leão é meu, é o The Cronos. Ele chama The Cronos, não é brincadeira. Piriri pom pom, piriri pom pom, piriri. Keep it down. Inserir o chapa na sessão de possibilidade. Tipo isso aqui? Certainly. Não. Yes? É, eu troquei o tab, acho que não. I guess we're not the first to head this way. Happily. Keep it down. Meu leão é muito bonitinho, né? Não tem alguma coisa aqui, não? Não. Careful. As you wish. Ah, não, o 5 sou eu. Ah, eu cliquei botando nada. É, eu vou ter que trocar esse tab aqui, mano. Vou ter que trocar o tab. Eu tô clicando no botão do outro jogo. É o tab com o alt que eu preciso inverter. O tab vai pra alt.
Cadê? Cadê o out, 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 out? Aqui. Tá, o furtividade no Divinity é o C, né? Mas aqui já tem outra folha de personagem. Não, tudo bem. Vai pro tab, troca. Tab. Sim. Realçar interagíveis. Realçar interagíveis. Out. Perfeito. Ah, agora sim. Hey, watch out. Oh, fuck my ass. Stand together. O que você faz? Knockout chair. Vamos soltar isso aqui, né? O leão tem alguma coisa? O leão... Ah, o Decoro não faz merda nenhuma. Vamos soltar isso aqui. Código para o personagem engajado se move para longe, o personagem engajado tem problema com o meu desempenho. Ah, tá. Foi mal. Foi sem querer. Foi sem querer. 14 a 21. Pera aí. 14 a 21, não. Desvio 8. É igual. Mas esse parece mais bonito. Ah, esse é um escudinho mais decente, né? Absolutely. Tá, vamos fazer isso aqui primeiro. Time, isso. É clássico nesse estilo. Isso é mais parecido com o Baldur's. Sim, os dois são. Could be a fight. Ah, mata o esqueleto meu, Vodder. Leão, esse aqui, ok? Na cara! As you wish. You're quite friendly, I'd be glad to. Cinco, meu é sete, acho. Não. Na cara, trouxa. Come on. Veio. Esse aqui, ó. Morcego marinho. Você não acertou? Ou não... Se foge. Vai, mano. Tá no chão. É uma patada só isso. As águas aqui brilham em um azul misterioso e a caverna cintila com a luz refletida. Você consegue identificar vagamente uma abertura na parede noroeste da caverna, para onde a água flui adiante, que vai lá fora. O túnel parece estender a uma curta distância antes de virar bruscamente, mas você não consegue ver para onde ele te leva. Envie alguém para procurar bolsões de ar adiante. Nade direto. Não.
Poções de arte fornecem um alívio necessário para a claustrofobia travesti. A claustrofóbica travessia de aquática. Você terá menos dificuldade nessa jornada. Ok, mas... Você chega ao que parece ser uma caverna menor, onde os raios de sol brilham por uma abertura entre as pedras. Não é onde eu achei que eu ia estar, mas... Ah, tá. É ali que eu... Tá. Achei que eu... Ah, entendi. Entendi. É aqui que eu queria estar. É aqui que eu queria estar. What can I do? Not a sound. Of course. O mau cheiro salgado surge das caixas de... O conteúdo delas está apodrecido. Tá, mas por que no... O alt não está funcionando, mas... Told him not to bring that thing in there. Didn't like the look of it one bit. But no, no one daren't speak poor of his precious animancy tech. A figura fantasma agora caminha em círculos com passos rápidos e deliberados, enquanto murmura para ela mesma. Sua longa capa se agita com o vento que sopra do no entremundo. Special gift from his contact, he says. Now it's acting all weird. Gives me the damn creeps. You feel it too, right? Like it's looking straight through you? Came out here to get away. Couldn't stand it staring at me anymore. Then, oh, my memory's fuzzy. Anyway, you want a Benwith? Haven't seen you for, but he's been bringing all sort of new folks on lately. Can't hardly keep track. Parece que a sorte aqui causou um estrago no seu navio. Ah, esse aqui. Zanes do meu navio? Ah, não. Eu vou matar seu chefe da próxima vez que vem. Um momento. Tecnologia animante? I think I remember something about a boat. Yeah. And some screaming. Look, maybe we should stick together. Feels right, you know? What with you being the only other thing around and all. I can give you a hand with, spirity stuff. Eu sempre que ter um amigo fantasma. Fica ao meu lado, eu vou encontrar um jeito de retornar ao teu leme. I tell you, mate, I'd take anything over this endless gray. Even Remagon's frosty osscrack. O espírito tenta te dar um tapa melhor nos ombros, mas a mão dela passa por você. Não perturbada por isso, ela sorri e anda logo atrás de você. Beleza, chega aí, tia. Certamente. E aí, tá descansando tranquilo, Leon? Beleza. Dá pra vir pra cá? Não. Ali é onde eu vim. Basicamente é pra voltar aqui, ok? Nós. Tá certo. Mapa não, furtividade. Ah, fica essa aqui por agora, né? Eu vim daqui. Look there. Damn pirates! Andra, take your scabrous souls for fish food. Armadilhas de outros itens podem ser descobertos quando você estiver explorando. A habilidade do personagem para descobrir itens escondidos está ligada à percepção. Qualquer personagem, incluindo inimigos, pode ativar uma armadilha. Uma vez que ativadas, as armadilhas causam lesões a qualquer personagem que seja importante. Nice. Beodol, still alive and calling everybody scabrous, I see. Well, now we got a bosun. Just need a boat. Adair, and I see that corpse we've been carting around is looking a slight more sprightly. Good to see the two of you, but mind your step. I've got myself in a spot of trouble. Been trying to find a way past without losing a leg or getting a face full of poison. Você está com medo de algumas arapucas? Não foi a touca que eu esperava. Tem aqui, eu às vezes eu guiarei até o outro lado. Well, if you're certain. Você
Você aponta um caminho seguro pelo chão e Beodo faz vir. Faz, vai até o outro lado. Ih, a tradução também estranha. Faz, vai até o outro lado. Dure suando frio de medos. Segura do outro lado, ele deixa escapar o ar que estava segurando e chegou no outro lado. A gente tem uma fogueira na praia. Vai lá. See you on the beach, Captain. Vai lá, truta. A gente upou? Tem uma outra armadilha ali. You're quite friendly, aren't you? Isso aqui desarmar a armadilha? Tá, tia. Eu acho que. Pera aí. Ih, cliquei pra upar. Pera. Já mexo nisso, pera. Tá, eu vou fazer agora. Habilidades ativas. Alquimia trata das possibilidades naturais, sobrenaturais das plantas. Arcana. Atletismo. Mecânicas, armaduras, defesa de plantas diplomáticas, também os primeiros aventureiros. Tá, eu quero. Mecânicas. Pessoas podem ser evasivas, mentirosas, assustadoras. Né? Percepção usada para ter empatia com alguém e entender suas emoções. Eu gosto de sobrevivência também. Só mais um pontinho na sobrevivência. Seleção de habilidades. Tá, esse é o outro tiro. O caçador mira em um ponto que deixa uma trilha para seguir, infligindo dano puro. É um dotezinho no cara. Isso aqui é meu viadinho. Mas costas dão pequenas quantidades de dano de ataque sorrateiro contra alvos que se qualificam. Ah, resistência. Valor de armadura contra todos os tipos de dano. Treino mascote que com táticas perversas, permitindo infligir mais dano e penetrar armaduras. Esse é bom. Ganha efetividade escalante em ataques desarmados. Essa mulher faz voodoo pra falar com o espírito? Não, é coisa do primeiro jogo. As skins do Nexus Sombrio vão sair? Eu acho que não. Eu acho que elas vão ficar. Eu não sei. Ganha efetividade escalante em ataques desarmados. Apesar de não ter efeito. Aumento de precisão, dano e precisão. Tá. Ganha um conjunto de armas adicional. O personagem fica mais ágil e leve, aumentando seu caminhar e concedendo um bônus defensivo contra ataques de... Não, vamos pegar o... Super mascote! Empoderar, velho. Empoderar, sprite... Inline, name, power, change. Ixi, mas isso aqui era pra ficar aqui? Isso aqui, não traduziram isso aqui? Suas habilidades ou assim mesmo. Uma vez durante um combate, você pode usar empoderar em uma habilidade de vala. Ativo para tornar mais forte. Como alternativa, você pode usar empoderar em si mesmo para reabastecer uma porção de recursos ou habilidades. Cara, para empoderar uma habilidade, clique em sprite igual inline, name. Isso não era pra estar assim, é? Clique em empoderar na sua barra de ação e depois fechar na habilidade que você gostaria de empoderar. Entre descansos, tá? Clique em... Passar de fase, mano? Ei. Não é fase. Uhum. Tá, você tem quanto de... Explosivos 2, sobrevivência 2. Não. Você também não tem nada aqui. Eu tenho mecânica 1. Será que eu tiro isso aqui?
Of course. Armadilha de novo. Sete, nós. Não, aquilo lá vai dar bosta. Ok. Vamos pra ele agora. Mas não tem símbolo de... Não, acho que vai ficar. Eu acho que fica, acho que fica. Tá, esse cara, ele vai ser o atleta do grupo. Posição física. 4 de sobrevivência? Puta, não precisava ter pego o meu, então. Não tinha visto. Tá, intimidação, velho. Qualquer coisa eu... Que nem sempre você vai estar aí, eu acho. Tá, ele vai... Barragem disciplinada. O lutador foca intensamente em seu treino, ganhando a inspiração consciente por um curto período. Hã? Sente... Ah, mais 5 de percepção. Tá. Vai lá. Só que você... Vamos testar isso aqui. Não, não vamos. Stand together. O leão pode tunar? Tem que colocar armadura depois no rolê. Envelhecidos sem preço. Estão alinhados na parede entre garrafas quebradas e madeira podre. That ar looks about as good as it smells at this point. That's gonna be hard to clean. Anel de proteção menor. 5 fortitude, 5 reflexo, 5 de vontade. Você me dá licença, mas eu vou tunar minha menininha aqui. Quanto é de dano? 19 a 25. Nope. Nós. 7 armaduras, 7 armaduras. Mas como é que... Ah, é mais simpática, digamos. Cadê a armadura? Ah, tem que ser essa zona. 35%, 35%. Corte 5, choque 5. É basicamente a mesma coisa. Ok. As skills aliadas ajudam na sua. Então, mesmo que ele tenha 4 e você queira... Ah, entendi. Ah, tá, tá. Ah, então deixa. Favobão. Já fui aqui, já fui aqui, já fui aqui, não fui aqui. Como é que eu deixo pra quando eu pedir pro cara atacar uma coisa, ele atacar quem tá mais perto? Tipo aí ali. Se bem que não, eu não quero fazer isso, eu quero ficar pausando. É, vamos fazer assim, vai. É mais legal fazer tudo manual. Jogo em pausa por quê? Ah, tá. Aqui. Ele é um agachadinho. Ei! Vai lá, tio.
Coral cavernoso. Mas não quero mexer você, velho. Quero mexer minha menininha. E o que dos mecânicos? Ajuda do grupo. Ninguém tem isso? Tá, vai. Vamos gastar esse negocinho. Três. Tempo de situação zero. Poção de cura. Ok, vambora. Ah não, tem um bagulho ali em cima, velho. Pera aí. Ô, louco. Esconderijo abandonado aqui, ó. É quando aperto o Alt, não tá aparecendo. Tá aqui. É aqui? Ou aqui? Cadê essa porra? Ou é isso aqui? É isso aqui o rolê? Isso é o esconderijo? Ah, eu acho que é isso o esconderijo. Não tem nada. Esse leão veio com o meu personagem. Eu sou um caçador e ele pediu pra escolher um bicho. Era isso, ou um javali, ou um viadinho, ou um lobo, ou um urso. A gente escolheu o leão, né? O leão dá um tapa na cara dos caras e já... Play! Eu já mexi aqui, já. Ah, é, tá. Achei estranho, porque eu falei, eu não mexi em nada ali. Tá. Ah, o jornal é FJ? É. Procure meios de consertar o navio. Ok, vamos pra lá agora então. I'll boil up some water. We'll have a spy at that leg of yours. Should have seen me with that barrel, Engrim. Beleza. I showed it was boss. Isso. Por isso que eu não quis pegar o lobo, entendeu? Eu já sou uma loba. Agora, o que eu não entendi é por que que o lobo bate mais e o leão bate mais rápido. Essa eu não peguei. Sendo que parece que não é. Eu acho que... alguém sabe se a tradução... alguém jogou em inglês pra saber se a tradução tá certa ou errada? Porque... parece que ele bate meio lento. Creature recognized. Good sequences. Survival likely. Deve um wormtail jogado pelo follow, sinta-se à vontade. Ele salva toda vez que... A distância você espia uma simples carroça. O ângulo em que ele descansa na estrada, salientado sobre o outro, sugere que foi danificado. Mesmo do seu ponto de vantagem, você compreende que um Kin está perturbando, perambulando ao redor. Você dá para descrever as raças dominantes civis as... Vamos dar uma... Conforme você se aproxima da carroça, você se depara com um grupo de peregrinos em vestes rústicas de cama e algodão. Um único cavalo de traça bate no chão impaciente, enquanto dois dos peregrinos discutem sobre a roda em direita frontal, que parece estar em um ângulo nada natural. Este é o que eu consegui ver com um, né? Se aproximar abertamente. Uns peregrinos... agora mudou. Ela volta atenção para outros. E um homem com um jaquetão bem torneado dá um passo para frente. Saudações, viajante. Ele levanta uma mão vazia em saudação. Você pode muito bem
Você pode muito bem, Sr. Iotas, respondendo nossas preces. Eu estou seguindo. É que... Não, é isso mesmo. O peregrino mais velho está boquiaberto com a surpresa. Você escutou outro surpreso. Eles se entreolham, felicidade no olhar. Louva ele, o velho homem diz emocionado. Não estamos sozinhos. Nós tivemos os sonhos também. Vimos as três estrelas viajando através dos céus, penetrando uma nuvem preta na tempestade. De tempestade. Pensei que fosse ele, Eltas, nos chamando. Então viemos até aqui, o lugar que vimos nos nossos sonhos. O peregrino olha ao redor, ligando a memória dos sonhos ao presente. Vimos o gigante passar, com três estrelas na sobrancelha, mas... Ele suspira e gesticula para a carroça presa na lama. Triste que não podemos segui-lo. Eles explicam que são filhos dos Dalva Estrelas, retornando para Port Mage, de uma missão envolvendo um surto de uma praga. Como você pode ver, nossa carroça teve um pequeno problema. Não acho que conseguiria dar uma olhada nisso, talvez seja você o tipo que ajuda? Tá, esses caras não são muito... Inspecione o vagão, vamos... Eu ajudo esses negros? Vai, cara. No druida, o lobo bate mais também. E o que bate mais rápido é o gato. Então deve estar certo. Tá, o gato eu entendo, mas o... Oi, bolacha. Mas o leão, mano. Se eu colocar um lobo do lado do leão, eu duvido que o lobo ganhe. Não sei. Vamos ver se tem... Uma breve inspeção revela que o eixo está quebrado. Temos boa madeira no vagão. Talvez você possa usar um pouco para repará-lo. Você tem madeira? Dentro do vagão você vê uma extensão de madeira que pode ser usada para reparar o eixo descansando próximo de uma coleção de gemas preciosas. Um dos Dalva Estrelas olha para você. Você pode nos ajudar? O que é isso aqui? Prestidigitação, não tem lá muita coisa. Vamos consertar a roda. A mina é muito mais treta. Mano, eu levanto a roda sozinho, assim, vum. Eu vou levando a carruagem, assim, vum. Leva várias horas. Ô, louco. Mas você remove o carrete de rodas. Realinhando, reforçando o eixo, blá, blá, blá. Ok. 2 horas passam. Fechando uma moeda no sua palma. Obrigado, vejante. Vocês foram que eu... Tá. Eu ganhei um item. Quer você tenha vídeo atrás ou não, nós sabemos que ele veio por nós. Tudo bem, eu sei que vocês não são 100% do bem, mas eu tô tretando com ele, não necessariamente com você, tá? Frutas frescas. Aqui é meio treta, né? Meio treta. O que tem aqui? Vamos pra cá. Antes da cidade. Lugar de sepulturas. Uma tumba surge da terra à sua frente. O exterior de pedra é decorado com relevos de Tangaloa. Ah, o deus. Yengati, que é um deus, uma deusa também. A tumba provavelmente abriga o corpo de alguém importante, de alguma tribo... Você demora cerca de 2 horas para vasculhar o cemitério. Pergaminho de retirada. Efeito invisível. Ok. Continue vasculhando. Não, vai. Ok, nice. Agora vamos pra cidade. Perfeito. Oi, Lorde. Tudo bom? É um lobo gigante. É verdade. É um pouco estranho, mas pode ser. Pode ser um lobo meio treta, assim. Mas ainda é um pouco estranho.
Esse jogo dá pra jogar multiplayer? Sou designer há 3 anos. Tava pensando em fazer uma caricatura minha. Cara. Tá, pode fazer. Pode fazer. Qualquer coisa eu vou usar como. Como. Emote de. Eu precisava de um emote dando oi, sabe? Tipo, oi. Só que eu queria fazer um diferente. Não sei como. Eu ainda não consegui entender o que eu quero. Eu não quero só um bichinho dando oi. Mas se quiser. Eu quero ver a caricatura minha. Vai ser no mínimo engraçado. Acho que não. Tá. Precisava reduzir uma coisa pro load ficar mais rápido, talvez. Ninguém vai achar estranho que eu tenho um leão? Hello? Better see what that crowd's about. Aquela muvuca. Que muvuca? Não tô nem sabendo de muvuca. What if the giant comes this way? Please, everyone stay calm. Tem sempre um indiano. Sempre um indiano. O homem de 100% parece estar tomando inquérito tanto da população reunida ao redor da plataforma quanto de uma mulher ao Mauá. Com um aspecto realmente severo ao lado dele. Please, everyone remain. Remain, calm. I assure you, I will do everything in my power to get you the answers you need. Our friends among the Huana have offered you hospitality and safety from the storms. Yes, yes. I think we are all keenly aware of the debt of gratitude we owe to the. I have personally seen to the safety of your homes. Now you will do the same for our families. What about our families? What about our families? What about the ships? How are we supposed to feed ourselves? If everyone would. Assim que os olhos de Clario varrem a multidão, eles caem sobre você e lá permanecem. Algumas cabeças se viram para ver o que chamou a atenção do... Ah, talvez o meu leão? It's one of the pirates. Com esse grito alarmado, todo mundo se vira pra ver você. Um pesado sufocante. Mano, eu não sou um pirata, mano. Quer dizer, como? É que. Você já assistiu Quem Quer Ser Um Milionário? Tipo aquilo. Ou Simpsons. What are you talking about? I don't remind me. Sabe? O R é puxado assim. Really? Ele, really? Isso, também esse cara, o Rajesh Kutrapali. Meu navio encalhou o sul daqui, preciso de ajuda. Two of my guards reported a ship flying dear wooden colors. Fallen prey to a private vessel. That would be your ship, I assume. Isso, esse mesmo. A multidão fica um pouco mais quieta, apesar que você ainda se vê... Tá, ninguém vai se incomodar que eu tenho um leão. That would make her lucky. Your own vessels do not usually fare so well. Quite. Eu só preciso de alguns reparos, eu seguirei meu caminho. Se eu tivesse toda essa sorte, não teria caído aqui. Perkamplanka, everyone, forgive me. Forgive me. I believe this matter requires my attention. You have my word that I will keep you apprised of any change. Ih, tá mudando de assunto, hein? Especially you, Mestre Ekawa. Do not flatter me with Valian titles. You are distracted with your newcomer and wish me gone. But I will not go far, Governor Clario. Grade. As for you, stranger, let us speak at my estate. We'll discuss your predicament. Sua classe? Tem umas coisas na tradução que é meio estranho, tá ligado? Ô tia. I am for friendlier fires. If you would speak, seek me out in our village. Ah, tá. Ok.
Hello? Okay. What marvelous carvings! You have to do something. Any of us could be next. Oh? I cannot imagine who might wish to harm you, Mestre. Okay. Capitão. Per Complanka, don't tell me you're here to complain too. No. The virus. Are they recruiting right off of the docks? You would think the Juana were storming the Kraken's eye as we speak. Então vai ver. É, mas é, todo jogo tem uma coisa assim pra diferenciar. Roda no celular, cara. Eu vou ser super sério que eu não sei, porque tem muito celular aí pica. Não, gente, é que. Tá, eu vou entrar na. Eu vou entrar numa cidade aqui em Campinas. Numa loja em Campinas. Vai entrar eu e um leão. Não, assim, eu normal, com uma roupa normal e um leão. Porque aí o pessoal se... Eu duvido que alguém vai ficar... Caralho, tem um leão. Entendeu? O leão vai ser a primeira... Tipo, a primeira coisa que você olha e fala assim... Um leão. Eu espero que você possa me ajudar pra falar a verdade. Na verdade, eu gostaria de fazer uma reclamação. Você está sendo... Não, ele não tá rude. Ele só tá meio complicado. Isso. You and everyone else. Speak with Commander Savia at the jail. If you want a sense of how matters stand. Tá, agora está sendo rude. Rude still. If you have no business with Rinko, move along. They fight, Mestra. One of the Juana women attacked a merchant. He has come out the worst for it. Ah, uma porta usando o polegar. Now every nationality in town wets himself in terror of losing his coin to the Amawa. We would bring in the thief, but Clario would not have us march into the village and defend Ikawa. Much longer, and I do not think any of us will have a choice in the matter. Eu faço pra vocês, exemplo. If you wanted the details of it, speak to Rinko himself. He will delight in telling you the tale. Tá. Vamos falar com o Rinko aqui. Já joguei de 20. O 1 e o 2 a gente jogou nesse mundo. Agora se for baseado na Índia, nem tem problema. you talk to Rinko? Pior que não sei se é mais... É 100% índia, porque... Você não se incomoda de eu pegar suas coisas? Falou. Então valeu, é nóis. De algum tipo de operação de mineração. Número de registro próximo para a ilusão ao volume. Ok. Rinko. Tori. I'm keeping Papa company till he's better. Papa company. Rinko. Who's there? Rinko. Tori. Is that you, Rinko? Is that you? No, it's not. Wait. Tori. Who are you? A figura na cama é de um jovem homem valiano. Indiano, vamos chamar de indiano. A primeira coisa que você percebe... Seria mais africano... É, eu diria mais africano. É. A primeira coisa que você percebe é que ele foi espancado. O olho está tão inchado que não consegue abri-lo. E a região visível da sua pele está cheia de hematomas. Ele geme de dor ao tentar se levantar, olhando para você com o olho bom dele. Que ele tá fudido. Eu não sei exatamente como ele se sente. Eu beat up a lot of folks just the same way. Ah, fodão. Come to laugh? Madico. This would not have stood in Ozia. Isso aqui é um xingamento? É. Ai, belo olho roxo. Eu só estou dando uma olhada. Requer não atingido. É que ele aqui ainda, diferente do Divinity, no Divinity ele não... Tá vendo esse 4 aqui, ó? Requerimento não atingido? Isso não tem. Então tem várias coisas escondidinhas no Divinity que esse aqui... Isso não tem. Mas acho que aqui tem também, né? Ou não? Ou aqui toda vez aparece? Se bem que as ordens também vão sumir. É, tá. This Juana. They are an unreasonable... This Juana. I was enjoying a night of cards when one of them attacked me. I had not spoken a word to her. The mad devil. Look what she did to me. My ear. Nossa, pedaço da orelha tá faltando. Over, she takes my coin purse and strides away. Bold as anything. Mas isso é horrível. O que é isso aqui?
Noção urbana. É, você tem que sempre se livrar das joias antes de uma briga. Isso é verdade. Então você perdeu uma briga de bar. Não, fica, não precisa ficar chorando. Essa é a resposta do Murilo. I was deep into my cups. Ah, tava bebadinho. No contest to begin with, the governor lets the Juana do as they please, and this is the result. I should be out there helping to find our people. My wife, listen, I am without other means. She took my coin purse, my wages. How am I to pay the governor? How am I to feed my son? That woman should be in the stocks. The guards do nothing, but you. You've heard me out, at least. Do me the kindness of retrieving that coin purse, entrega and você aquilo... I will give you what I can spare. Eu posso conversar com essa mulher. Por onde... They call her Moqueia. Moqueia. I imagine she's back in her village, feeling proud of herself, no doubt. Norte, depois... Follow the road as west. It bends north. Then west. You can't miss it. A pile of sticks and straw. Ok. Moque. Isso aqui é roubar, né? Falou. Falou. Ótimo fazer negócios com vocês, viu? Abracinho pra vocês, viu? Até mais. Eu sei que você vai dividir comigo, mas até lá eu peguei o que você tinha no seu caixote lá. Valeu. Até mais. Valeu. Dá pra desabilitar essa opção? Ah, tá. Não, só pra saber mesmo. Só fui pegar uma coisa que eu tava pegando lá pra mim. Armas. Espada longa de duas mãos. Quanto que é a de você? Essa é 17 a 24. Igual, pior. Ah, tá bom. Só pra gente roubar mesmo. Maqueia. O que tá acontecendo aqui? Accept the light. Ah, não, nem religioso. Uma mulher grita, seus braços abertos e levantados. Em cada mão, ela segura uma vela dourada. As chamas dançam agitadamente enquanto ela gesticula para a plateia em frente dela. A missionária segura a vela para derrubar cera no formato de três estrelas na testa de cada adorador ajoelhado. E um deles cambaleia para trás, limpando com as mãos a cera quente à pele. Se futito, maldito, I did not sign up to be burned. Você tá andando escondido com o... Saiu a tradução de Divinity 1? Caralho, já tem o Divinity 2, saiu a tradução do 1, cara. Se bem que é muito grande o jogo, mas caceta que tem isso, hein? É, aí é foda. Cara, olha o tamanho daquele cachorro, velho. Isso é um cachorro? É do tamanho do meu leão, mano. Nossa. Assista de dentro da multidão. Idling, that's what. Making ourselves feel all requited. Subtítulo, uma mulher mais baixa e de pele mais escura assiste o ritual com uma expressão temperamental. Seu delicado queixo empinado para cima. We just missed one of the biggest reapings of all time. What about the souls that need us? Assim que ela dá um passo à frente, as mãos dela buscam por uma lanterna de formato peculiar, presa à cintura dela. Do not push me on this, you wayward child. You'd leave the living forlorn to service the dead? Ao invés de desencorajar os outros da alva estrelas, a acusação parece acender a teimosia dentro dela. Com os ombros abertos, ela sorri. Sob o tinir do metal, ela balança uma lanterna de luz sinistra em um padrão de movimento complexo. A sacerdotisa morde o lábio, balançando cada vez mais forte e rapidamente. Seus braços ágeis carregam a arma com uma força inesperada, até que ela empurra a lanterna com força em direção à plateia, derrubando cera em todos. De que alma que vocês estão falando? Os que morreram nos meus sonhos. As palavras dela se enfraquecem enquanto ela vira
para olhar com você com atenção. I'm guessing you're not here for the baptism. Ah, eu procuro uma estátua de Adra, enorme e habitada por Iotas. Você sabe onde eu posso encontrar o governador? I surely do. I already asked him to let me inland, on account of my dreams that came true. But he's not giving out the location of the Adra Pillar. You think he'd tell you? You're not permitted, child, because it's too dangerous. But you never listen. Yet I hear you all the time, Wanglith. Dizmos nos dentes com. Gon's been calling me here. Tá. Left the breadcrumbs in my dreams. Que é isso aqui? Aspecto de outra associação da morte e as colheitas. Gon é quem responde aos erros e desequilíbrios. Ok. I need to get inland. If you're going, I could help you. Swear on my soul. Por que você quer ir lá, John? Souls needing their last rites. Ought to shine them the light, else they might get lost. Enough nonsense, Choti. No one knows if anyone's even died. You've no business going in there, risking your own safety, risking our mission. Wanglith, you guide the living and I guide the dead. Gon bids it and I dreamed it. Leave it be. We all serve our purposes. So what's yours? Eu falo que eu sou um observador. Eu vou falar. So you can see souls? That's a handy talent to have. I know my harvesting would benefit from it. Não vem if you're looking to talk to the governor, I might guess you're thinking to go inland. Metade bufa. If so. Agora eu presumo que ele está pensando em ir para o interior. Se for o caso. Watcher, will you take me with you? Tá, chega aí. I know an offer rare as hen's teeth when I hear it. You won't regret that. Hey. Faz um meio aceno com a cabeça. Senhora na direção de. Ele parece repentinamente focado em algo à distância. Se é demais, ela passa a caminhar logo atrás de você. Take care, child. Come back to us in one piece. If not, eu quero seu capuz. So don't tell her. What the high priestess doesn't know won't hurt her. Contemplativo, monge mais sacerdote. Nossa, pera aí que eu acho que eu vou fazer isso aqui, mano. Ela vai tipo PPPPP e... Eu quero isso aqui. Tá, tia. Não é por nada não, mas tá vendo esse capuz seu? Eu quero. Agora sim, Robin Hood. Aqui, grupa isso que eu quero. Se você gostaria que nossa equipe agisse automaticamente em um combate, deixando o comportamento melhor. Cada classe possui um comportamento diferente sobre disposição. É completamente as habilidades de criar novos comportamentos. Isso eu quero. Comportamento de AI. Se bem que eu vou jogar, né? Auto-ataque. Passivo. Se não se mover para atacar automaticamente nenhuma criatura. Personagem procurar ativamente inimigos próximos para combate. Independente de estarem ou não sendo diretamente atacados. Isso eu quero. Ativamente inimigos próximos para combate. Procurar ativamente inimigos para combate. Ah, não, ela não, ela não. O que é isso aqui? Ah, dá pra mudar. Ah, não. Tá, tia. Perdeu o capuz, né? É, tô ligado. Deixa eu ver o que você tem aí.
É I? Como é que eu vejo as habilidades dessa nega? Yeah. Que é isso aqui? Lanterna de Zora, escudo. Escudo? Ah, chama escudo só porque tá nesse lugar? Besta de duas mãos, chapéu. Ah lá, você tá muito mais chique assim. Nossa, não tá não. Pronto, agora sim. Tá aqui as habilidades, cadê? Inventário. Personagem, no personagem, né? Besta, adaga, machadinha. Tá bom. Yeah. Acho que o nome dela em inglês é chute, não? Então, mas é o que a nega falou. A outra tava falando chute e aí eu vi Zori. Eu falei, estranho. Conversas com companheiros. Para iniciar a conversa com o companheiro, clique. Selecione e clique na barra. The children of the Dawn Stars. I wondered if we'd run into them down here. There's someone I used to know. Just an old friend. O chapeuzinho foi muito louco. To settle with them last I heard. Maybe we should ask around. See if she's still out here. Just a friend, huh? Oh, well, both grew up in Gilded Vale, same temple. Suas bochechas estão vermelhas. All right, all right. We used to, you know. She was real loud, too. Used to have to cover her mouth or she'd get the dog howling in the next room. Case. Tingir de vermelho intenso, ela se via as mãos cobrindo os olhos. Ah, parece uma mulher especial, hein? I knew you'd understand. You're gonna like her. I got a good feeling. Ela é putinha também? Putcha. Putcha. Yes, bora, Leão. Tá, como é que tá? It's tá... not right. I came here on the first ship. Why does an islander get paid? Olho do Kraken. Porra, o meu capuzinho ficou muito louco. Tá. These Dawn Stars drive me mad every month. Temos algo aqui. Ah, o que é isso aqui? Requer Arcana 2, eu não tenho, ninguém tem. Cura menor. Cuja lâmina é feita de puro fogo, causa dano por queimar. Trocar por outra arma finaliza o seu feitiço. Uma arma de fire! Tá, a gente. Fish! Race. I have many fish here to trade. I caught them myself. Deixa eu ver o que você tem. Chega aí. É só peixe que você tem. Você compra coisa também? Reciclar personagem? Como assim? Resetar as skills? Esse reciclar é resetar as skills? O que é isso aqui? Quatro escudos. Cara, não dá pra eu... Ah, é o control. Eu lembrava que tinha alguma coisinha. Sim, é.
Duas mãos já. Tocha a gente deixa. Ah, só vem esse escudo mesmo. No contest. What? Just because you have webbed fingers and I can't swim? You are a strange man. Não. Opa. Falou. Não liguem pro meu leão, não liguem pro meu leão. Eu tenho um leão, vocês não. Aqui. Isso. Pera aí. Druk segurando o alt não aparece os as caixas, né? Ah, não, o alt não tá funcionando, velho. Não, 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 não. Realçar interagíveis. Foi. Alternar console? O que é alternar console? Ah, ali. Um SS, não vou fazer nada aqui. Tô. Ah, agora sim. O alt tava com problema, mano. Prisão, tem que falar com o cara aqui dentro depois. Vamos pegar isso aqui. Puta, vai ter que dar a volta. Não, pera, depois a gente vê. Beleza. Você escreve para resetar escrito tudo. É, imagino que. Especialidade da. É, resetar o personagem, né? Resumo. Certo, tá aí. Ó, oh, Gucci. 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 E aí? Mano, minha menininha é muito louca, velho. Ok. Opa! Roubando. Tá, já eu roubo isso. Pera aí. Eu vou roubar isso aí já. Dá licença. Quando for sair, eu roubo aqui. Além de pratos vazios e barris, estão anjos de tempero, ok. Ok, vou roubar isso aqui também depois. Servo, e aí, cara? Vou tomar conta dessa casa de novo, ok. Isso tá meio bravinho, né? Eu gosto desses livrinhos. Ah, desculpa, desculpa. Isso é detalhe de contas ativas e vendas. Ok. Bora, ah, tio. Yes, there you are. Ha, é there you are. As governor, eu gosto de cara. Company, please allow me to officially welcome you to Port March. Isso, Aslan, só que ele chama de Cronos. Isso, oi, mate. Mano, como que alguém fica de... Obrigado! É a primeira pessoa que concorda comigo. Ninguém falou, tipo, tem um leão na sua, tipo, ah, vem, chega aí. Muito bem. Era pro leão ficar lá fora, sei lá, o mínimo. Ele faz uma pequena referência. O tom de Clara é educado, mas ao virar o rosto para você desviando de Zuri, você percebe que o sorriso dele está forçado. Ah, muitíssimo obrigado. Alguém pensou na porra do meu leão. Claro, observa seu companheiro com certa preocupação. Então decide passar a ignorar. Não ignore meu leão.
Apologies for that little drama outside. These are confusing times, and people often react poorly to uncertainty. Between the storm, the pirates, and the, well, certain strange events, we are all a little on edge. Ele faz um gesto de desculpas com a mão. Aí a gente não tem dois, isso aqui é dissidente e andarilho, não tem? Eventos estranhos, eu estou em uma importante missão. Eu preciso sair dessa ilha o mais rápido possível. Eu entendo, você disse que pode me ajudar? Sim. Não precisa ficar falando até eu morrer de tédio. Minha mina é meio treta, se eu quisesse falar. Yes, Yoshi. You're stranded, are you? It was a rough landing by all reports. A wonder you survived. Olha, perto daquele cachorro moço, é verdade. Aquele leão é aquele cachorro é meio grande. Unfortunately, our own ships are in no condition to sail. We've had dealings with the pirates ourselves. They've taken their share of supply ships. The storm saw to those berthed in the harbor. All that said, I believe I may have a solution, provided you're willing to help me in turn. Eu sou a dama de Kaidno. Eu não poderia te dever um favor? O que, é que eu poderia fazer para você? Acabei de chegar. Eu adoraria ajudar com você em qualquer maneira possível. Eu já entendi. As coisas estão quebrando ao seu redor e você precisa de mim para salvá-lo. Tá. Eu ajudo. Não tem problema. Eu sou simpático. Marvelous. You've washed ashore like a sign from the gods themselves. Não, calma. Não começa. I have the guards on the lookout for pirate vessels looking to take advantage of whatever damage the storm caused. Leãozinho. We've cannons enough to see them off. But I need every man ready to use them. There is a site of some considerable value elsewhere on the island. A value to the trading company, you understand. In point of fact, it's the very reason any of us are here. You're familiar with the luminous Adra trade? Seis, mas é claro. Ele falou como se eu fosse... Eu vou mentir. Tranquilo. Ou não. Conheço pouco sobre a... Não, vai, fala. Well, Luminous Adra is to Adra what a fine wine is to... well, never mind that. The point is that it is a particularly potent material, suffused with essence, and it is only found right here in the Deadfire Archipelago. It's also quite valuable. When refined, it sells for considerable sums. The trading company has invested a lot of time and money into locating sites suitable for mining and processing. Espera, você está me dizendo que está comercializando almas? Ou, quão valiosa? Como que alguém consegue refinar Adra? Cara, o que, que você quer? We sought to improve the refinement process. To that end, we hired some of the brightest minds in the field of animancy and brought them out here to lend their expertise. And then one evening, a storm rolls in out of nowhere, and my scouts begin to report that a giant has marched its way across the island towards my dig site. Negócio do leão, what am I to make of that? We haven't heard from Mestre Odorisi since, nor any of his assistants, or the workers. I must know what has happened. If Odorisi, if his work is lost, then everything that we have worked for is at risk. Which is where you come in. You need a ship, I need information. See to this for me, and I'll set half the time. Pode até pego isso aqui. We'll patch up your ship, and you'll be free to go on your way. E se eu achar esse Odorisi, que ideia? Why, take his report on the situation and remind him that he's under certain contractual obligations. And relay my deep relief at his good health, of course. Gelade. We are agreed. I will assign men to keep watch over your ship. You will find the dig site on the eastern side of the island. Então tem um time esquerda primeira. You'll do it for the watcher, but not for me? I see how it is. Yes.
Why wouldn't I want a pack of Dawnstars crawling over my Adra mine in search of their lost deity? One more thing. If you should recover Odorisi's notes, know that they would be of great value to me. Great value. Vá até a escavação em Vinta. Ok. Ok. Então a gente tem doble. Doble. Não posso subir aqui? A gente vai sair. Quase. Dá licença, time. Não, cadê? Aqui. Fuck. Eu não tenho negócio. Verdade. Tá, sai. A gente vem entre vozes para todos os brilhantes não ser. E não ter seu logo. Eu gosto do primeiro, só que é difícil jogar muito tempo, porque eu vou cansar de ler tanto. Ah, não tem outro problema com isso. Eu não tenho problema com isto. Tá, a gente tem que ir na prisão para falar com o cara. Moise, não sei se você percebeu, a voz desse cara aqui, ó, é do Macrima. What do you need? Aqui. Hey, this brings back some memories, huh? Tá vendo? Esse é o Macri do Overwatch. Yes. Pô, que jogo legal. Abençoado. Obrigado. Esse jogo é legal mesmo. Tá, eu tenho que falar com o... Só que vai ser roubo, né? Não? Touca co... Ah, é isso aqui que você vai usar, tia. É isso aqui que você vai usar. Você vai usar uma touquinha. Ai, que tosco. Pronto, já tá pronta pra nadar já. Eu tenho que falar com você. Ado, stranger. Or is it captain? You have the carriage of a captain. A noble. O Macri tá no meu grupo, velho. O homem na cela balança ligeiramente enquanto avança, fixando um sorriso impaciente e um olhar vidrado em você. Apreta, you must free me. E free me, creature to the sea. I am not meant for this dark place. I will dry and wither like a landed fish. Eu poderia usar você em minha tripulação. Depende, o que você fez? I did no one any harm. I am at the Kraken's Eye, so often Thorol should pay me. I sample every bottle for quality. My loyalty has given him heirs. I would have paid what I owed in time, had I the coin. Eu podia colocar o Macri com uma pistola, né? You walked out on a tab, Ruggiere. Nothing to boast of. And then you crawled up to the governor's estate piece. What is a little piece? Look at her. Her animal must urinate on everything. Does she raise a fuss? Você tá falando do meu leão, mano? Você tá realmente falando do meu leão? Mela, I don't remember that at all. Right on the steps? I am sorry for the last. I tell you, Savia, I cannot help my magnificent reflexes. Só você tá porque você dá XP. Very grabby. You see how fate has brought us together? The ice-hearted guard. She has set my fine at 400 pyres. I have now. I flounder here until the debt is paid. Monge. A matter of coin. 400 beautiful coins. That or the key, yes? The door is the thing. Ruggiere se inclina e coloca os dedos em volta das barras na cela. Então, ele podia estar andando. Com um sussurro, ele encosta a testa sobre as barras. The commander, she guards the keys like a jealous wife. It would take steady hands to slip it from her pocket. That is, if you have need of keys at all. You think me idle to ask this of you and do nothing? I have scratched, madam, a little mortar from beneath the bars at the window at every chance. The stonework, it is very strong. I can do nothing by hand. With tools, perhaps. With
explosive. Quer explodir, né? Norgon, in the Kraken's eye, he carries many such useful items. All for legitimate use, of course. Animancers, they love explosives. Ok. Tá, tia, preciso falar com você de dois assuntos. O que é que eu posso fazer para você? Eu não sei se eu tenho isso. Pera aí, dá um minuto. Eu tenho 544. Keeping out of trouble. A little jest. What is it? Tá, paga. The virus? Well, good reasons to him. It's... Ok. Eu tenho um leão, você devia fazer por 300. Gracima, Captain. See you at your ship. Muito obrigado pelo XP. Abraço. Só que o negócio é XP, o negócio é XP. Tá. Deixa eu mexer nessa nega primeiro. Alquimia. Arcana, eu preciso de arcana, né? Arcana. Ah, tem outro aqui. E eu quero história também, porque tem várias coisas que eu acredito que vai mudar com história. Tá, é isso que eu quero saber. Você já tem isso aqui. Você já tem isso aqui. Você não tem isso aqui. Isso. E aí você tem umas passivas. Recebe perícia em broquel. Atualizado de feridos. Permite que o monge ganhe feridos. Abaixa o dano desnecessário para configurar uma ferida, permitindo que o monge ganhe feridos mais rapidamente. Parece o dano? Mais 20% velocidade de ação. Ah, tá. É só porque ele fica mais rápido mesmo. E isso aqui custa 2 feridas. Feridas é o negócio que ele... Então, que derruba o alvo e empurra significativamente pra frente. Tá. E aqui a gente tem suprimir aflição, condições detrimentais através de pura força. Eu vou precisar disso. Poder divino. Cria uma zona de favor divino ao redor do lançador, bonificando os aliados com inspiração forte. Mais 5 de força. Esse buff é legal. Pune um alvo por seus crimes, infligindo dano de perfuração. Não, não quero que você dê dano. Você vai dar dano batendo. Fazendo com que ele pare de se mover temporariamente. Stop right now. Thank you very much. I need somebody with the deep. Hey, you. Ok. A gente tem. Joga ele no mar, depois pros tubarões. What? Quem que você quer que jogue no mar? Que horror, mas. Eu posso fazer uma dorga. Esponja murmurante. Nossa, que susto, mano. Mano, aqui é. Não, eu quero isso aqui. Cadê? Mecânicas. Aqui o negócio é... Mecânicas. Metafísica, não. E aqui a gente vai meter a sobrevivência, né? Percepção. Tá, eu tenho o golpe do bode aqui. O que é isso aqui? O caçador pode curar o seu mascote. Eu preciso curar o meu leão. Ou instruir o mascote do caçador a atacar um alvo, deixando vulnerável. Nossa, o charge do boi, mano. Eu tenho 2 pontos. Que interessante. Com armas de longo alcance, com os asas em alvos distantes. Isso aqui é bom. Fala quanto? Mais 5 de precisão. A longa experiência lutando juntos permite que o caçador e o mascote lutem como um time extremamente eficiente. O mascote já ganha mais 1 de engajamento. Reduzida. Velocidade de recarga aumentam para bestas. Ou seja, besta, arbalista e armas de fogo. Não, não uso nenhum deles. Enquanto manejando uma arma de mamão, alguns dos acertos do atacante são convertidos em acertos críticos. Enquanto manejando uma arma de duas mãos, não é o que eu estou usando. É só para usar uma arma de cada vez. Então, mas e arco? Nenhum desses é para arco? Ah, esse aqui, armas de longo alcance. É.
Tá, eu quero o charge do bode e a precisão. A Niga tinha 2 pontos também? Ou eu tô viajando? Não, tá certo, fiz certo, amiga. Tá, esse cara. Esse cara é o meu atleta, né? Chei, chei, chei. Se bem que você falou que é somado, então eu quero somar os dois aqui. Só por agora, depois eu vou colocar no atletismo. Esse cara, ele intimida os negros. Diplomacia, 2, 1. Tem algum que eu não tenho nada? Tá. Agora. Lutador treina habilidades para adotar posturas de luta especializada. Cada postura se traz com um diferente aspecto de combate. Postura defensiva é adequada para lutar. Para defender. E aqui são 3 posturas novas. É efetivo atacar diversos inimigos. Enquanto a postura de guardião é melhor para encarar uma batalha frente a frente. Esse é bom, cara. O lutador se joga na batalha, puxando um inimigo para o alcance de combate corpo a corpo, usando dano de engano. Puxando um inimigo? Ah, ele pega pela mão e... Firma o braço 2, conversando raspões em acertos para qualquer efeito de uma arma. Ok. Eu quero isso aqui, né? É. Boa, Macri. O combate deste jogo é pausando. Eu vou mostrar pra você já já. Não tem um dia agora rápido pra mostrar o combate, que eu preciso falar com essa nega ainda. Keeping out of trouble. Keeping out of trouble. A little jest. What is it? What happened? I showed the drunken fool more patience and respect than he deserved, and he struck me without warning. Something you wanted? We are stretched thin. The storm speaker did much to help, but much of the town has flooded. Now we are awash in homeless citizens and stranded merchants, to say nothing of the cultists out there. Não é igual o Divinity, tá? Não é... É igual o Baldur's Gate, essas coisas. Now I have Ilari's people making trouble up on Gorechi Street. His little gang is looting everything they can get their hands on, and the Bozzo kicks up his heels like a prince. Kue. I cannot say it would not be welcome, but... You are only recently arrived, and not I here by choice. Why do this? Eu acredito que vão me pagar. Then you are an optimist. Não é otimista não, tem um leão, velho. Around, I would have more recruits. In this case, you are right. You will have your fair wage. Gorechi Street is in the western part of town. Just walk until you hit water. We don't need a bloodbath. I'm sure there's a peaceful solution to resolve this. I'd appreciate your looking. Ou vai ter treta agora. Está na parte oeste da cidade. Ué, a rua, a... É aqui? Você deve reunir seu grupo. E aí, cara? Oeste da cidade. É onde tava tendo treta lá, né? But if you have something to report, you'll have to take it to the commander. I be. Hilário, líder da gangue. Vá para a rua Gorete. Parte oeste de Porte Magi. Hilário. Cadê você?
É lá em cima? Hilari. Hilari, Hilarie. Oh, oh, oh. Ué, e aquela saída ali de cima vai pra onde? Vamos ver. É pra ir pro mapa, não é não? Norte, sul, leste, oeste, tá certo. Ana, cada um, quanto de upload você tem? Eu estou com dois pensando em fazer stream do PS4. Eu tenho... 16 de upload. Não sei exatamente. Aqui. Uma hora, não, mas eu preciso jogar. Uma hora pra andar na cidade. Pera lá, né? Não é Campinas aqui. Tá, gente, eu só vou fazer essa treta aí. Depois eu vou pausar pra gente fazer hoje à noite o resto. Tá. The Last of Us. É, bastantinho. Entre 10 e 12. Eu falei o 16 porque eu lembro de ter visto 16. É, mas eu te garanto, eu faço o teste antes e eu te digo exatamente hoje à noite, tá? Eu não me lembro. Eu já te falo. Ou posso fazer agora, que agora eu acho que não vai dar. Muitas ocasiões os textos são janelas quebradas e telhados calizos. Você passa pelas ruas estreitas cobertas de escombros e folhagens esparramadas. O calçamento de pedras sob seus pés ainda está escorregadio devido à água e o barro. Não muito. Depois você se encontra até o tornozelo em lama e pedras soltas. O alagamento só piora à frente, onde o nível da água sobe até o joelho. A maioria dos moradores de Porto Maggi fugiu dessa região em busca de terras secas. Mas o murmúrio de vozes elevadas à frente e o ocasional barulho de água espirrando sugere que você não está totalmente só. Dun, dun, dun. Olha lá. Vou mexer treta agora. Ó, relaxa que eu pego aquele da cara no canto ali, ó. Ele vai tomar uma tunada. Esse é meu, ok? Tranquilo? Leão, você vai dar... Você não precisa ser tunado. Você só vai dar uma cabeçada nesse menino aqui, ó. Esse menino de rua aqui, ó. Cabeçada do menino de rua. Aí você vai dar... Nocautei esse cara aqui. E a padrezinha. Monge. Ah, bate esse aqui também. Menos 10 de precisão, mais 25 de dano machadinhas. Ah, não, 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 não liga não, liga não. Ai. Aí. Cara, por que você tá tomando um cacete? Peraí, peraí, peraí. Peraí que eu acabei de tomar um nabo daquele cara ali. Peraí, vamos, calma. Vocês estão muito nervosos. Cadê a poção? Ih, eu tinha que ter colocado nos itens rápidos, né? Fuck my ass. Tá, vou ter que fazer o seguinte. Eu vou ter que soltar isso aqui em você. Ih, eu não tô nem perto de soltar. Fuck my life. Eu pego ponto de vida baseado na habilidade de atletismo. Aquele cara ali, então. Oh, oh. Fudeu. Tá. Sim.
Tá, o leão, bate. Mano, por que vocês não estão batendo? Tá, vou tomar uma outra flechada, pera. Cria um campo de energia, causando dano de queima aplicando. Não, isso aqui vai pra você. Eu quero que você. O que que você faz? Fudeu, tia. Vocês pararam, né? Faz assim, você, não. Todo mundo vai aqui. Agora você, o Macri. Isso, aqui, ó. Ai, mano. Ataca, caceta. Eu vou morrer. Vocês três, bate nesse cara. Você. Vai, espera carregar. Play! Isso. Não, não deixa esse cara passar. Não, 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 não. Isso. Macri, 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 Macri. De novo, solta, derruba esse Joe. Vai. Isso, agora você pode atacar. Isso, beleza. Tá, espera, vamos colocar a poção ali, porque a poção não tá ali.